Eficiência é uma palavra-chave para o desenvolvimento de novos modelos da BMW e já vimos isso através de várias versões diferentes. Há questão de um ano, testamos o BMW 118i e hoje chegou a hora de apimentar um pouco essa ideia a bordo do 125iM, um hatch com espírito esportivo. O desenho é exatamente o mesmo das outras versões, mas o estilo denuncia suas diferenças. Para-choque dianteiro mais envolvente, rodas de 18 polegadas e o logotipo indicam que estamos frente a frente com uma versão nervosa. Bom dia pessoal, hoje estamos andando aqui mais um modelo da BMW, dessa vez um compacto, mas um compacto que tem algo a mais, sem dúvida nenhuma. 125iM, já conhecemos algumas características. O que chamou minha atenção especial nesse carro é justamente o acabamento. O interior dele tem alguns detalhes de acabamento muito caprichados, né, pela BMW. A BMW caprichou no acabamento desse carro. Então a gente está vendo, por exemplo, em primeiro lugar, bancos esportivos. Carro esportivo tem que ter banco esportivo. É o caso desse aqui. Tanto por causa das abas nas laterais, quanto com os outros ajustes, né? Então realmente é um legítimo assento esportivo. Dando uma olhada geral no carro, gostei desse acabamento da porta também. Em forma de colmeia. Aqui o azul acompanhando a cor da carroceria, o azul estoril. É, na minha opinião, a cor mais bonita junto com o laranja. O console central, esses difusores de ar, eu chamei a atenção na matéria do M5, F10 e do M6 para esse detalhe que está sendo marcante na linha dos BMWs, desde a série 1. E a tela também. Controle de ar-condicionado, rádio, transmissão de 8 marchas EF, aqui o iDrive, aqui nós temos o P nessa transmissão, que nos M's não tem mais, parou o carro, parking, acabou. E aqui o controle de tração, desligar o controle de tração. E aqui os modos dinâmicos. Vou falar um pouquinho agora sobre isso. Antes, vamos dar uma olhada aqui no volante. Volantezinho M. Esse carro tem um kit estético M, incluindo as soleiras, né? E o volante, ótima pegada. O volante meio gordinho. É uma característica também dos M's. Multifunções. Painel de instrumentos até 260 km por hora. Aqui o botão Start Stop. Eu vou dar uma ligadinha nele. Aqui nós estamos vendo a chave, olha o detalhe azul do painel, na chave também. E o que a gente nota, uma coisa legal no iDrive, vamos colocar aqui no modo Eco Pro. E aqui no Eco Pro, info sobre a viatura, estado da viatura e Efficient Dynamics. É aqui que a gente consegue ver o que está acontecendo, ó, o que você está economizando, e ele vai te mostrando no painel, você ganhou 100 metros, ganhou 200 metros, junto ali embaixo com o indicador, que ele sinaliza quando é para você acelerar um pouco menos, você está gastando mais combustível. Então essa é a Eco Pro, um diferencial. Mas esse é um esportivo, eu vou mostrar as outras funções daqui a pouquinho. Bom pessoal, mais um BMW na garagem. Realmente a gente tem andado com vários, né? Andamos aí com os M5, depois andamos com o M330, um carro sensacional, e o M6 na semana passada. No ano passado, como eu falei no início, testamos o 118i,
já um carro compacto de entrada na marca. O 125i botou uma pimentinha a mais aí, deixou a coisa mais divertida, a condução mais divertida. Isso por causa especialmente do motor de 2 litros, com 4 cilindros, turbo e que entrega 218 cavalos. Vocês veem que o controle de tração está desligado, ele é um carro bem arisco. Ele tem um torque de 31,6 kg força metro, é um torque de 6 cilindros realmente. E uma outra característica é que esse torque está disponível, é o torque plano, como a gente já falou várias vezes, né? A partir dos 1.350 giros o torque todo já está disponível. Então isso é uma coisa sensacional, porque você consegue economizar e ao mesmo tempo ter um desempenho legal. Nesse sentido, a nossa média, andamos aí 200 km de estrada e mais cidade, de modo geral a média cidade-estrada ficou na casa dos 10,8 km por litro, o que é ótimo para um carro esportivo, sem dúvida nenhuma. Então são três modos distintos. Sobre o Eco Pro eu já falei antes, né? Já falei nas impressões, a visão em primeira pessoa, e fora isso ele tem o Comfort, o Sport e o Sport Plus, então, o Sport Mais ali. O que significa justamente isso? Ele fica um pouco mais duro, a suspensão é a mesma do 118, mas ele tem uma regulagem, ele fica um pouco mais duro, um pouco mais rígido. E o que é legal também do Sport Plus é que o controle de tração continua ativado, ele fica mais permissivo. Para desativar totalmente, você tem que pressionar o botão do controle de tração até que apareça a mensagem no painel. Esse carro trabalha com uma caixa de 8 marchas da ZF, excepcional. Ele tem um único opcional, que é justamente o estofamento revestido em couro e os pedal shifts, né, as borboletas atrás do volante. Particularmente, eu não trocaria. Borboletas é até legal, se bem que a BMW é a única marca que tem aquela ordem de pista, né? Você sobe as marchas para trás e faz as reduções para frente. Mas de todo modo, o estofamento aqui revestido de alcântara é fantástico e eu não trocaria pelo couro, de modo algum. Um detalhe interessante desse carro, ele é um 125iM. Existe uma versão mais brava, que em breve nós vamos testar também, que é o 135iM. A diferença é que aqui ele tem uns 6 cilindros com 320 cavalos. Ele é mais que isso. Então aquele é um M legítimo. Eu vou explicar por quê. Esse carro tem um kit M, tem um kit estético M e o acabamento, né? Como a gente deixou claro aqui na soleira, no volante, na padronagem dos bancos. E por que a BMW não colocou um M atrás simplesmente? Porque essas marcas, as siglas, para quem gosta de carro como nós, elas são mágicas. M, RS, AMG, GT, GTS, são siglas que fazem um sentido e têm um sentido real esportivo, que diferencia uma sigla, são siglas que diferenciam os carros, diferenciam os comportamentos, diferenciam justamente os modelos, para isso que elas existem. Aqui no Brasil, de certo modo, as marcas deturparam um pouco as siglas, né? Você pega aqui, qualquer carro esportivado tem uma sigla GT, uma sigla Sport, e as marcas alemãs respeitam isso, aliás, as norte-americanas também, o que é ótimo para quem gosta de carro como nós. E uma última coisa legal na despedida é mostrar esses os mostradores esportivos. Eles estão disponíveis aqui na tela central, eles mostram potência e o torque que vai sendo usado. E desse modo eu já vou me despedindo, em breve teremos mais alguns M's
mais modelos da BMW e o 135i. Talvez a gente faça um comparativo com o 130. Bom, é esperar para ver. Até mais.